mas pra fazer isso, remédio, era passar, cara. Não, não vai, cara. Vai mesmo, cara. Caralho, é burro. Opa! Pula. Ah, cara, é uma boca na porta. Galera, presta atenção, que vai fazer o relógio, velho. Alguém usou o BT lá? Fala aqui. Fala. Eu tava de aqui. Galera, fala aqui. Tem ou não tem? Tá o jogo ou não? Eu não fala, tô. Velho. Pode falar. Eu não tô. Não. Segura, velho. Pergunta que eu mexi na torre. Ah, cara, mais um. Ah. Foi pra prensa, desceu embaixo da tiara, na direção do bom. Tá dele agora, hein? Bora, é nosso. Aí embaixo tem ela. Okay. Uns três e eu, mano. Será isso, cara? Na tiara. Não era pra outro. Tudo em cima, viado. Nossa, muito vaso.
Israel bravo. Ele é mais bravo. Ele tá no telhado de bravo, cara. Telhado bravo é nóis. Telhado bravo é 59 lá na. Ó, telhado bravo, tá. Ótimo mato. Muito telhado, pessoal. Quatro telhado por aí, eu caí. Deixa o telhado, velho. Deixa o telhado. Roof. 7 de light no telhado. Bicho, nada tem light no. Ah, vamos. Quarenta de light embora. Telhado ali. Mas eu subiu, mais um telhado, cara. Vou tirar, cara. Vou botar, ó. Ó, tá vindo. Mais um, cara. Mais vai. Não, pega o velho. Aham, tem só bravo, ó. Muita gente brava. Quase, tô cadê ele? Tem que ir perto dele. Vou marcar o caminho. Caralho, cara. Eita! Chama a atenção dele. Delta caindo. Morri na home dele, cara. L dele.
Mais que um foda. Ah, mano. Ah, tem que ir. Peguei um na chance. Vou ver o L. Agora eu vou precisar um pouco. Pessoal, bravo. Tá aqui chato, ele tá chato. I still play. Mano, esse King Beef aí.